Sou o vereador Cícero Brito, estou aqui na creche Carolina Rotter Ferraz, no bairro Santa Terezinha. Através de uma emenda impositiva desse vereador, nós estamos podendo colocar cobertura nessa quadra. Às vezes que hoje é um dia nublado de chuva, as crianças não podem brincar num dia ou sol ou chuva. Então nós estamos, através da nossa emenda positiva, colocando essa cobertura na quadra. Atendi o último dia 26 de janeiro, foi homologado o pregão. Então eu estou muito contente e eu acredito que vai ajudar muitas as crianças, muitos os professores, os educadores, né? Que é um lugar com chuva, com sol, eles vão poder brincar na quadra. Eu agradeço ao executivo e todas as pessoas que se empenharam para acontecer. Esse é o papel do vereador, esse é o por onde anda o vereador. Olá, agora já estou aqui na rua Macpá, de frente ao condomínio Padovani, ao lado da rua Piauí aqui. Esse é um local que tinha muitos acidentes. Os veículos entravam em alta velocidade aqui, causavam acidentes, atropelamentos aqui. Agora foi invertido a mão, através de um requerimento nosso, atendido pelo Executivo, através da Secretaria de Transportes e Mobilidade Urbana, melhorou a condição dos moradores, dos motoristas. Então foi uma solicitação e um atendimento importante. Agradeço a Secretaria, ao Executivo e a Secretaria de Mobilidade Urbana e Transportes. E hoje, nessa sessão, também temos requerimentos, indicações importantes, como a revitalização do calçamento da Escola Núcleo Habitacional. Está revitalizando a cidade inteira, a gente está pedindo a revitalização lá também. Então acompanhe a sessão, muito importante, requerimentos importantes, propositores importantes. Vamos todos acompanhar a sessão.